sexta estação. Jesus é flagelado e coroado com espinhos. Do Evangelho segundo São Mateus. Então, soltou de Barrabás. Quanto a Jesus, depois de mandar flagelar, integrou-o para ser crucificado. Os soldados do governador conduziram Jesus para o pretório e reuniram toda a gente da corte à sua volta. Despiram-no e envolveram-no com um manto escarlate. Sendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita. Dobrando o joelho diante dele, escarneciam, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! E cuspindo-lhe no rosto, agarravam na cana e batiam-lhe na cabeça. No Evangelho de São Marcos, é-nos relatada a iniquidade de escárnio a que Jesus foi submetido com insultos medonhos. A flagelação e a coroa de espinhos continuam a perfurar cruelmente o rosto e o corpo de Jesus. Nosso Senhor queria que o encontrássemos na dor dos migrantes e na angústia dos refugiados. Ele mesmo estava no Egito durante a sua infância. Ele mesmo sentiu os passos daqueles que ontem e hoje perseguem brutalmente os que não só perderam tudo, mas também os que sentem as fronteiras e as portas fechadas. Isto é, as linhas que limitam, os países coroam com espinhos afiados, ameaçam, desprezam e rejeitam tantos irmãos. Que Jesus, coroado de espinhos, abra as fronteiras dos corações dos povos. Que, como Igreja Jovem, nos unamos de prontidão para arrancar dos corações de tantos irmãos as ameaças penetrantes, as perseguições que perfuram a vida, as lágrimas amargas de muitos refugiados e imigrantes que continuam a clamar por justiça e consolação. A Virgem Maria, que caminha junto ao coração palpitante de tantos migrantes e refugiados, nos ajuda a cuidar, a curar e a encher de esperança o coração flagelado e coroado de espinhos de tantos que perderam a pátria. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.